Olá, pessoal, boa noite. É um grande prazer que nós damos continuidade ao curso de atualização e cuidados paliativos, onde a gente agradece a parceria da editora Manoli por essa importante iniciativa de instrumentalizar, de levar conhecimento, habilidades, atitudes a todos os alunos, sejam eles médicos, estudantes, profissionais não médicos de outras áreas da saúde que são tão importantes nesse ramo de atuação. E hoje a gente tem o prazer de contar com a professora, a doutora Úrsula. Ela é médica anestesiologista com especialização doutorado em bioética, cuidados paliativos. E a gente vai poder aprender com ela hoje muito sobre esses aspectos bioéticos diante de tantos conceitos errados que a gente ainda é obrigada a ouvir de políticos, né, que são representantes do povo e que ainda tem muitos conceitos distorcidos em relação à real importância, o impacto que os cuidados paliativos ele exerce na saúde das pessoas, na melhora não só do conforto, da qualidade de vida, como também na quantidade de vida dessas pessoas. Para nós, assim, então, é um prazer muito grande contar com a doutora Úrsula. Fazia muito tempo que a gente queria esse encontro. Eu, em nome de toda a comissão organizadora, da doutora Maíra também, gostaríamos de agradecer muito a sua presença, Úrsula, e poderemos aí, no final da sua aula, abrir o espaço para todos os alunos que tiverem dúvidas, para a gente poder trabalhar aí alguns aspectos de ordem prática também do nosso dia a dia, que a gente sabe que é tão complexo esse ramo de atuação na área da medicina e da área da saúde em geral. Portanto, bem-vindo a todos. Obrigada, professora, pela presença. Eu que super agradeço o convite, a chance de compartilhar um pouquinho cuidados paliativos, bioética, que são assuntos que eu adoro, estudo, trabalho com isso e adoro, e acho que a gente nunca se cansa. A bioética é muito provocativa para a gente, né? Ela traz inquietações, desconfortos, faz que a gente reflita os nossos valores, aquele status quo, né? Aquilo que a gente sempre acha que foi assim, a gente começa a descobrir que não é sempre assim para todo mundo, né? Então, eu tomei a liberdade de trazer, assim, provocada pelo tema que já me foi proposto, né? Dos dilemas bioéticos, mas de trazer perguntas, inquietações, que acredito que elas não sejam só minhas também, né? Então, eu que agradeço super, super o convite. Por favor, me interrompa, se por acaso o som tiver alguma dificuldade, a imagem, algum problema, por favor, me interrompa, não tem problema absolutamente nenhum. Eu vou compartilhar a minha tela aqui. Ela chegou para vocês? Paulo, ela chegou para vocês a tela? Tudo certo, chegou. Legal, então. Então, meu nome é Úrsula, eu vou falar com vocês hoje sobre dilemas bioéticos, né? Eu não tenho conflito com o tema da apresentação, né? Mas sou uma convidada da editora Manoli para fazer essa apresentação. Então, o meu percurso, né, ao longo dessa caminhada aqui, ao longo de uns 30 ou 40 minutos, mais ou menos, é conversar sobre o porquê da bioética em cuidados paliativos. E eu trouxe uma provocação até com o próprio tema da aula já, se é conflito ou se é dilema, né? O que a gente está falando, na verdade. Bom, olha só, a gente é provocado, a gente é convidado quase que o tempo todo a falar sobre bioética e cuidados paliativos e está lá. Geralmente está na primeira, segunda aula de um curso, ou de uma pós-graduação, ou de uma formação, sempre tem as inquietações bioéticas, né? E aí, geralmente, as pessoas apresentam bioética para a gente, basicamente falando sobre os temas que são recorrentes ali, ó, eutanásia, distanásia, eutanásia, e é óbvio que eu vou acabar trazendo isso um pouco também, não tem como. Diretivas antecipadas, sedação paliativa, extubação paliativa, que são aqueles temas talvez mais limítrofes da nossa prática. Mas, assim, eu trouxe outras inquietações que eu acho que elas são talvez mais do dia a dia e que, de alguma forma, elas conversam de maneira mais prática e menos teórica do que os temas que eu coloquei ali anteriormente para vocês. Então, quando que pode começar a paliar uma pessoa? Quando que os cuidados paliativos foram autorizados? Que regras que existem, né? Trouxe uma pergunta que já me fizeram, né? Mas esse negócio aí tem evidência científica, né? Vou investir, eu coloquei bem entre aspas, porque paciente não é caderneta de investimento, né? Vou investir em um paciente porque a família quer ou não quer paliar, eu vou fazer ou não fazer tal procedimento porque eu tenho medo de ser processado, e a equipe não concorda com cuidados paliativos. Então, eu trouxe essas inquietações porque, de alguma forma, todos nós já vestimos essa roupagem em algum momento, alguns aprenderam a responder ou lidar com essas inquietações, mas elas estão por aí.
e pensar que quando a gente vai paliar um paciente, a gente está envolvendo os familiares, a sociedade, a cultura, todo o restante da equipe de saúde, e que talvez essa dúvida não seja tão nossa, mas ela é de um membro da nossa equipe. Então, a gente vai ter que saber responder isso daqui, e responder com muito carinho e com muita perfeição nisso daqui, porque a gente vai fazer bem ou mal o que a gente está fazendo. Acho que eu parei de compartilhar minha tela. Parei, por acaso? Assumiu aqui para mim? Não, eu Está continuo tudo vendo. certo? Então, tá bom. Então, vamos lá. Primeiro, dilema ou conflito? Né? A palavra que foi proposta para mim foi dilema, e eu vou sugerir que a gente talvez converse mais no âmbito do conflito. Quando a gente fala dilema, o próprio prefixo da palavra o di, ele fala de uma abordagem dual, né? Geralmente é um sim ou não, é um pró ou contra, eu concordo ou discordo, como se só existisse duas possibilidades, né? E geralmente quando a gente fala de dilema, a gente está falando de utilidade. Eu compro algo porque eu preciso, né? Então, pela utilidade, ou eu não compro algo porque eu não quero, porque eu não preciso, porque aquilo não é necessário na minha vida. E muitas vezes, quando a gente fica nesse âmbito só do sou a favor ou sou contra, eu estou falando, às vezes, de questões culturais ou estou falando de questões pessoais, mas eu não estou falando no ambiente dos valores da pessoa humana, que tem várias situações para a gente lidar. Então, eu vou sugerir que a gente utilize talvez a palavra conflito. E quando eu falo conflito, briga, não é isso. O conflito é uma abordagem de um problema real e que tem inúmeras possibilidades. Eu não sou só a favor ou contra. Eu vou em direção ou contra, mas com tais características, ou eu tendo a ir em direção a favor, mas não agora, talvez daqui a alguns meses, né? Em que momento que eu vou ser em direção do positivo ou do negativo? Então, o conflito ele vai ser um problema real, em que a gente vai falar muitas vezes de um processo deliberativo. Talvez alguém já tenha ouvido ou não essa palavra. Quem trabalha com bioética adora falar sobre isso. E eu deixei um artigo ali com o Paulo que ele vai compartilhar com vocês no momento oportuno. Mas que ele fala justamente de uma forma da gente pensar, é uma estratégia de raciocínio para chegar a uma decisão mais oportuna. Eu adoro essa definição aqui, que uma autora, que a Valboli traz para a gente, né? O problema é um fato real descoberto como contraditório. Então, assim, se aquilo não fosse um problema, a gente não estava nem conversando sobre, né? Se a gente tem uma situação do que recurso terapêutico eu vou usar para este paciente neste momento? E se eu não tivesse dúvida sobre isso, isso não seria nenhum dilema, nenhum conflito, porque já estava resolvido. Então, é quando a gente é colocado em contraditório o sim ou não, e por que o sim, e por que o não, e se eu posso esse sim e esse não. Então, o conflito ele vai falar desse ambiente, e não só de coisas diametralmente opostas, né? E eu vou trazer uma tese para vocês, que talvez ela seja um pouco minha, mas eu acredito que eu vou conseguir compartilhar esse pensamento com vocês. Que a maior parte dos nossos conflitos em bioética, eles não são da ordem da bioética, eles são da ordem da interação entre dois ou mais humanos. Eles são da ordem da comunicação. É como a gente se posiciona, é como a gente fala, é como a gente age. E vocês vão observar que a gente menos tem são conflitos, a gente tem problemas de relacionamento. E a maior parte das coisas que a gente verifica lá no conselho estão na ordem do relacionamento interpessoal. Trouxe esse autor aqui, ele não é nada novo, mas olha só, lá no final dos anos 90, Delors faz um material que é belíssimo, que é publicado pela Unesco, falando sobre educação e de estratégias da educação para o século XXI. Ok, estamos há 20, mais de 20 anos, né, desse paper aí publicado do Delors, e ele fala muito assim do aprender a conviver, ou seja, se relacionar entre seres humanos com culturalidades diferentes, ter projetos comuns para a construção de um planeta. Aprender a conhecer, visto que cada vez mais a gente está sendo provocado para um monte de coisa e a gente nunca mais vai dominar tudo, porque esse tudo ele é muito grande. Então, a gente precisa aprender a conhecer e a reconhecer e a se reciclar e a se atualizar uma vida inteira. Aprender a fazer, é óbvio, e aí estão os procedimentos que a gente aprende na área da saúde. E aprender a ser, a me comportar como um ser responsável na sociedade. Por que eu trouxe isso daqui? Esse paper é de educação, né? Porque eu vejo que muitas vezes, quando a gente está falando de cuidados paliativos, a gente está falando como se fosse uma competência técnica, como se fosse só que conjunto de medicações eu uso, o que é o certo e o que é o errado, e eu não estou, às vezes, preocupado em desenvolver as outras competências que o Delors vem chamando a gente já desde 1996, que é conviver com o diferente, é conviver com o que eu nem sempre gosto ou concordo, aprender a conhecer coisas novas dentro da minha vida pessoal, da minha vida profissional, e entender que isso tudo é entrelaçado. Sim, competências técnicas, não adianta só a gente abraçar a árvore, né? A gente tem que realmente colocar algo no mundo para entregar algo para uma pessoa, ainda mais no sistema de saúde.
mas aprender a ser um ser responsável com isso tudo. Então, isso daqui, gente, é bioética de humanização. É totalmente educar para trazer um profissional para a sociedade e não trazer um robozinho capaz de falar cedo ou não cedo, morfina ou não morfina, né? Mas aprender a agir neste contexto todo. Então, deixo essa ideia aqui para vocês a partir daqui que eu vou falar. Definição de cuidados paliativos, imagino que um curso de cuidados paliativos tenha sido projetado em todas as aulas, e essa aqui é mais uma que eu estou trazendo essa definição. Mas eu queria trazer algumas provocações nessa definição de cuidados paliativos, que eu imagino que já tenha sido trabalhada com vocês em algum momento. Organização Mundial de Saúde, em 1990, publica mais ou menos o que está escrito aí, eles já publicaram. Aí eles reciclaram em 2002 com algumas palavras novas, e essa definição que eu trago aqui é a última reciclagemzinha que ela teve em 2020. Então, o que a gente está falando aqui? O que são cuidados paliativos? São abordagens, ou seja, não há um protocolo. Então, quando a gente começa a falar de cuidados paliativos protocolo, a gente já tem um probleminha, porque assim, a gente vai ter um conjunto ali de regras, mas essas regras, geralmente, elas são muito mais técnicas. E todo o relacionamento humano, acolhimento de valores, processo deliberativo, não tem como fazer um protocolo disso. Tem teorias para a gente aprender, tem experiência para adquirir, e tem um caráter humano do querer colocar isso em prática, competência, habilidade e atitude. Não dá para protocolar isso tudo, né? Então, olha só, cuidados paliativos, abordagens de equipe. Eu ouvi isso uma vez e eu acho ótimo. Se eu estou sozinha, eu posso fazer um monte de ações paliativas, mas eu não passo de uma pessoa bem intencionada, porque cuidado paliativo a gente faz em equipe, porque a gente se complementa com as expertises diferentes das diferentes áreas. O nosso foco é qualidade de vida de paciente e de familiar, não é só o paciente adoecido. E a gente está falando de problemas associados com doenças potencialmente fatais. Olha só, não está escrito morte em nenhum momento em cuidados paliativos. Está escrito doença potencialmente fatal. E o restante, eu acredito que vocês já tenham tido contato em outros momentos, e essa aqui é a definição da Organização Mundial de Saúde. Ok, partindo daquele pressuposto lá, quando é que eu posso começar a paliar uma pessoa? Quando eu posso, a definição já contou para a gente. Pessoas que têm problemas potencialmente fatais. Vamos para frente, então. Faça um diagnóstico hoje de uma doença potencialmente fatal, ok? Aqui é o momento de começar a paliar. Então, no momento 1, no momento de descoberta, no momento de contato com o adoecimento. Ah, o Ursula, mas não aconteceu aqui. Tá bom, a trajetória foi acontecendo, a gente tem um monte de terapia modificadora da doença, não importa que doença, posso falar aqui de síndromes demenciais, posso falar de doenças oncológicas, posso falar de um paciente agudo que adoeceu, e esse delta de tempo aqui, ele pode ser dias, semanas, meses, anos, depende do adoecimento que eu estou falando. Momento 2, quando eu tenho alguma terapêutica modificadora da doença, mas eu tenho muito mais cuidado paliativo para fazer, ou seja, eu tenho sofrimentos nesse paciente. Então, aqui eu tenho um outro conjunto de abordagens. Posso começar a paliar aqui, Úrsula? Claro que pode. Se o paciente chegou aqui nesse momento, ótimo. Posso ter um momento 3 aqui, um momento de doença extremamente avançada, em que os recursos modificados para cura geralmente são muito pequenininhos. Posso começar a paliar aqui? Sim, se for quando esse paciente chegou para você, que seja, palie ele a partir daqui. Ah, mas ele chegou nas últimas horas de vida, aqui no pronto-socorro, ou a equipe reconheceu só agora. Ok, comece agora, né? Mas assim, entenda que assim, se eu perder esse tempo inicial lá do começo do diagnóstico, talvez eu tenha atitudes técnicas, clínicas para fazer. Ok, ótimo. Mas talvez eu não tenha o tempo humano, emocional, para lidar com o sofrimento, para lidar com o acolhimento daquilo tudo, para fazer vínculo com a equipe. Eu vou ter situações muito diferentes. E isso vai mudar de quando eu começo uma conversa sobre alívio de sintomas e problemas de doenças potencialmente fatais. Esse gráfico aqui que eu trago agora, ele nada mais é do que uma releitura daquele gráfico anterior, mas para começar a estabelecer uma hierarquia. Porque eu vejo que as pessoas sempre falam de cuidados paliativos como se fosse cuidado paliativo fosse iminência de morte. E a gente precisa começar a descolar isso tudo, porque a bioética vai mostrar isso para a gente daqui a pouco. Se eu começo a descolar a morte, mas o processo de adoecimento e o processo de doença potencialmente fatal, aí eu começo a entender um conjunto de coisas que eu tenho que fazer e que eu posso ou que eu não posso, mas era um momento enfrentado por aquela família e aquele paciente adoecido. Então, veja só, eu tenho provavelmente um adoecimento. Esse adoecimento ele vai progredir com perda da minha funcionalidade, ou seja, eu fico cada vez menos capaz de fazer algumas coisas. Aí eu vou chegar num momento de terminalidade, ou seja, um momento em que a doença não responde mais a tratamentos, para depois, em algum momento, chegar de fato em um fim de vida,
que vai culminar com o processo ativo de morte e a morte propriamente dita. Então, se eu faço uma salada com isso tudo aqui, eu não começo a não entender onde que eu estou falando quando eu estou falando de cuidados paliativos. E as pessoas lá fora, acredito que não quem está fazendo um curso de cuidados paliativos, mas quem está lá fora, faz esse cuidado paliativo igual a esses momentinhos aqui. Basicamente é isso que as pessoas estão acreditando. Então, a gente precisa começar a levar essa informação para lá, porque senão os pacientes só vão chegar para a gente nesse momento aqui que está assinalado em vermelhinho, que é o fim de vida e processo ativo de morte. E aí, é difícil fazer vínculo com as pessoas, é difícil acolher as pessoas só nesse momento. Então, eu trouxe uma brincadeira com vocês, que é uma frase que é minha, que eu inventei, né? Que assim como a gente não confunde obstetrícia só com o momento do parto, porque a gente vai fazer todo um pré-natal, às vezes até um planejamento para engravidar, para depois ter um parto. Então, da mesma maneira que a gente não confunde obstetrícia com parto, não confunda cuidados paliativos com fim de vida. E eu brinco que para quem está estudando cuidados paliativos, nem pensamento, porque às vezes a gente tem um discurso todo, mas as nossas atitudes às vezes estão só ligando o cuidado paliativo com morte. Porque nós seremos os agentes educadores dos nossos hospitais, das nossas unidades de saúde, dos consultórios em que trabalhamos, das universidades em que damos aula. Então, nem pensamento confunda isso. Cuidado paliativo é só o fim de vida, é só o momento do parto. Cuidado paliativo vai compreender todo o processo de adoecimento, ou seja, aliviar sintomas. E aí começa a ficar fácil responder aquelas perguntas que eu deixei para vocês agora há pouco. Quando é que eu posso começar a paliar? No diagnóstico de um adoecimento potencialmente fatal. Legal. Então, o dia que eu peguei o resultado de uma biópsia, o resultado de um exame clínico em que o médico falou um quadro demencial para um paciente, por exemplo, é o momento de começar a paliar. Ah, Úrsula, mas não aconteceu. Aconteceu 6 meses depois, quando o paciente chegou aqui no meu consultório. Ok, quando houver oportunidade, quando você percebeu, quando você tiver permissão para entrar em um caso, é hora de começar a paliar. O ideal, lá no começo. Quanto mais precoce, melhor. E aí, então, essa é a primeira pergunta que eu queria responder com vocês, né? E aí, vamos chegar na parte um pouco mais de regulação, né? Quando é que os cuidados paliativos foram autorizados? Quais são as regras? E essas perguntas que eu estou trazendo aqui são perguntas que já me fizeram. E eu preciso ter na ponta da língua para contar para as pessoas, para convencê-las de que, olha, pode paliar. Isso não é ilícito no território nacional. E que regras que existem, né? Talvez a primeira regra que a gente tem é a resolução do Conselho Federal de Medicina, a 1805, né? É uma resolução do ano de 2006. Essa resolução, para o momento dela, ela é uma resolução de extrema futurismo, assim. É difícil compreender que em 2006 a gente já tinha essa resolução publicada, o que é muito rico, é muito legal saber disso. No entanto, essa resolução foi questionada, ela foi judicializada, ela ficou 4 anos num processo e apenas em 2010 que, de fato, um juiz federal emitiu uma sentença positiva falando pode fazer cuidados paliativos sim, tá? E olha que lindo, essa resolução ela tem 3 artigos, eu não trouxe os 3 para vocês, só tem uma resumidinha nela que eu projetei aqui, mas olha que, como a gente responde tudo só no artigo 1º dela. É permitido ao médico limitar ou suspender procedimentos e tratamentos que prolonguem a vida de um doente em fase terminal. Ou seja, o que está regulado no país por essa resolução do Conselho Federal de Medicina que vale para o ambiente do médico? É permitido ao médico limitar ou suspender, mas quando? Em fase terminal. Então, é nesse momento que a gente pode, de fato, falar cuidados paliativos no território nacional. E de pessoa que tendo enfermidade grave e incurável. Ok, então a gente estende para enfermidade grave e incurável, mas a gente precisa reconhecer isso na trajetória do adoecimento. E respeitada a vontade da pessoa ou do seu representante legal. Ou seja, eu preciso contar, você tem uma enfermidade grave e incurável, e o que, que você pensa disso? Então, quando eu preciso contar para a pessoa, eu estou falando de novo de comunicação. Como que eu falo? Não é simplesmente ler o resultado de uma ressonância ou de uma biópsia, mas é como eu incluo essa pessoa no tratamento dela, como ela se sente acolhida por mim, para daí eu entender quais são os valores, o que ela pensa e incluir isso tudo no tratamento. E o artigo 2º, olha que bonitinho, o doente continuará a receber todos os cuidados necessários para aliviar os sintomas e que levam ao sofrimento, assegurada a assistência integral, conforto físico, psíquico, social e espiritual, inclusive assegurando o direito de auto-hospitalar. Ou seja, a resolução do CFM falou, pode cuidados paliativos no território, relacionou com doente em fase terminal e portadores de enfermidade grave e incurável. Então, essa é a resolução que rege cuidados paliativos para os médicos e para o restante do pessoal. Trouxe aqui algumas resoluções também, tá? O nosso, vem aqui que essa resolução é de 2006, mas ela ficou
num processo, né? Só em 2010 que, de fato, ela entra em vigor. No meio desse caminho, saiu um código de ética médica em 2009 e saiu um novo código de ética em 2018. Tanto o texto que está aqui descrito nos princípios fundamentais, como nesse artigo 36, que são os dois momentos que a gente fala de cuidados paliativos no código de ética, eles são exatamente iguais nos textos, né? Tanto da resolução de código de ética de 2009 quanto no de 2018. E aí ele vai trazer um pouco de, nas situações clínicas irreversíveis e terminais, o médico evitará, ele não está falando que é proibido, evitará a realização de procedimentos diagnósticos e terapêuticos desnecessários. Então, ele traz aqui o conceito de ortotanásia para a gente. E no artigo 36, ele coloca na tutela do abandonar pacientes, porque talvez é ali que o Conselho Federal de Medicina enxergou que estava um problema bastante sério na assistência, né? Então, ele fala que o paciente ele vai continuar sendo, recebendo cuidados, a continuidade do tratamento, mesmo que paliativo. Então, é nessa tutela que está no Conselho Federal de Medicina o cuidado paliativo. Mas vejam, a resolução que eu trouxe antes ali, a 1805, ela já diz tudo para a gente, né? Então, tá, a gente está autorizado a fazer cuidados paliativos em território nacional. Eu brinco que a única especialidade que está escrita no Código de Ética Médica são os cuidados paliativos, não tem mais nenhuma especialidade escrita lá. E aí, isso é bom ou isso é ruim, né? Será que a gente precisa estar escrito para se fazer acontecer? Ou a gente é tão importante porque a gente está escrito? Mas o fato é que cuidados paliativos é a única área de atuação que está escrita lá nos cuidados paliativos, no Código de Ética Médica. Para a enfermagem, também está no Código de Ética da Enfermagem, desde 2017, dizendo que a enfermagem, né, prestar assistência em enfermagem promovendo a qualidade de vida, a pessoa e família no processo do nascer, viver, morrer e luto. E aí inclui cuidados paliativos no seu artigo 48. Então, o Conselho Federal de Enfermagem também já incluiu cuidados paliativos no seu escopo de atuação. COFITO, Conselho Federal de Fisioterapia e Terapia Ocupacional, idem, tem mais ou menos o mesmo texto, tanto para o fisioterapeuta quanto para o terapeuta ocupacional, dizendo que a gente presta assistência, respeita os valores das pessoas, previne agravos, né, e cuidados paliativos. Então, mais ou menos o mesmo texto para as duas profissões. Então, vejam só, a gente geralmente, o médico, às vezes, quando a gente vai falar, a gente está falando medicina paliativa, mas a gente é só uma fatia dessa pizza, pessoal, na verdade, está todo mundo envolvido. Lembra que é atividade em equipe, abordagem em equipe para melhorar a qualidade de vida. Então, todo mundo vai ter que entender um pouco. Então, de nada adianta um médico ser super capaz, legal, só que ele não tem apoio de absolutamente ninguém. Então, a gente vai estar nadando muito sozinho nesse mar, contra uma correnteza. Então, enquanto todo mundo não for um pouco mais capacitado, não adianta só ter um membro da equipe, seja ele o médico ou seja o fisioterapeuta, que é super capacitado, enquanto o restante não é, né? Sozinho, a gente não passa de uma pessoa cheia de boa intenção, né? Óbvio que a gente pode fazer algo, mas a gente precisa que todo mundo se capacite um pouquinho mais. E eu acho que é isso que a gente está fazendo aqui hoje, né? Uma outra resolução super importante em cuidados paliativos é o 995, que vai falar de diretivas antecipadas de vontade, ou seja, um documento que o paciente fala para o médico o que ele faz sentido para ele na fase final de vida, e aí o médico deveria colocar tudo isso em prática quando ele entende que é o final de vida daquele paciente, ou seja, manifestação de autonomia. Eu falo o que eu entendo, o que eu quero, o médico me esclarece e a gente vai chegar num comum acordo ali do que faz sentido do ponto de vista assistencial. E compete ao médico respeitar o que são valores do paciente, em especial quando esse paciente está incapacitado de falar o que ele quer. E uma outra resolução que permeia também muito a nossa área, essa mais recente, já de 2016, critérios de alta da UTI. Porque, assim, a gente está fazendo cuidado paliativo, está tirando o paciente de locais quando a gente entende que eles estão em final de vida e com uma assistência exacerbada, a gente precisava ter isso em resolução. Então, prioridade 5, pacientes com doença em fase de terminalidade, moribundos, sem possibilidade de recuperação. Então, traz isso, que é um critério de alta, a gente pode tirar da UTI. No entanto, olha só como fica escrito bonitinho aqui, o seu ingresso pode ser justificado em caráter excepcional. Eu já paliei pacientes em UTI, tá? Isso não significa que esse paciente estava super invadido. Significa que para a logística daquele hospital, a UTI era o local mais fácil, por exemplo, para avaliar dor o tempo todo, para avaliar conforto respiratório o tempo todo. Então, estar na UTI não significa estar totalmente invadido, mas às vezes é o melhor local para a logística daquele hospital. Tá? Então, é para a gente pensar que pode dar alta, mas não tem problema estar lá, desde que a gente tenha uma terapêutica apropriada, adequada para a fase de vida daquele paciente.
E um princípio de lei dos cuidados paliativos, isso não é uma lei, também é uma resolução publicada ali em 2018, que começa a falar dos cuidados paliativos no Sistema Único de Saúde. Então, assim, é o mais próximo que a gente tem de uma lei de cuidados paliativos. Não é uma lei, tá? Temos várias leis estaduais que não conversam exatamente um estado com o outro, algumas iniciativas belíssimas, né? Mas a gente precisava de uma lei federal, talvez. E talvez o que a gente mais precisava era de provisão de recursos, né? Para, de fato, o cuidado paliativo acontecer. E políticas públicas. Mas para ter políticas públicas, eu preciso de financiamento e preciso de gente capacitada. Então, nós somos as pessoas que estamos carregando isso, né? Cuidados paliativos tem 30 anos no Brasil. Nós somos as pessoas que estamos neste momento em que ele está sendo implantado, que ele está sendo colocado realmente em prática, né? Talvez daqui a 30, 50 anos falaremos outra coisa, mas nesse momento é como o cuidado paliativo está acontecendo no nosso território. Então, respondendo a perguntinha 2, quantos cuidados paliativos foram autorizados? Gente, as pessoas adoecem, precisam de alívio de sintomas, sempre. Então, eu brinco que no ambiente assistencial, o cuidado paliativo sempre foi autorizado. Mas em termos de resolução, a primeira que nós tivemos foi a do Conselho Federal de Medicina em 2006, e aí na sequência aquelas outras que eu apresentei para vocês, né, do COFEM e do COFIT. Mas nunca foi proibido o cuidado paliativo, era uma questão de entendimento e de regulamentação, mas nunca foi proibido aliviar o sofrimento de uma pessoa. Aqui, mas tem evidência científica esse negócio, Úrsula? E aqui eu coloquei duas perguntinhas, porque o dia que eu estava estudando para minha prova de título há uns poucos anos atrás, né, eu ouvi de um amigo médico, né, mas isso daí é uma especialidade, né, e ele falava da medicina, mas eu vou estender aqui para as outras áreas também. E tem evidência científica esse negócio que vocês fazem? E aqui que eu acho super importante a gente ter um olhar para cuidados paliativos. Porque, olha só, enquanto a gente continua perpetuando que cuidado paliativo é apenas amorosidade, e é amorosidade, nós temos uma compaixão muito grande para cuidar de outra pessoa adoecida, mas enquanto a gente perpetua só imagens de coração e de mãozinhas dadas, a sociedade está imaginando que a gente faz apenas um trabalho caritário. E ele pode sim ser caritário, mas tem um monte de ciência por trás para cuidado paliativo acontecer. Precisamos de resolução para isso, precisamos de evidência científica, eu vou apresentar algumas para vocês agora, para isso, justamente para ter uma robustez, assim como, por exemplo, a cardiologia, a pneumologia, a geriatria, a anestesiologia tem também uma robustez científica. Cuidado paliativo, idem, né? Então, podemos falar de um trabalho compassivo, caridoso, carinhoso, seja o que for aqui de amorosidade, né? Mas a gente precisa de ciência para se respaldar enquanto especialidade, seja ela de que área for, médica, enfermagem, fisioterapia, TO, psicologia, mas precisamos de evidência naquilo que a gente faz e precisamos contar para todo mundo que, sim, é uma quase especialidade, ainda é uma área de atuação, né? Fiz essa busca aqui hoje, né? Joguei as palavras cuidados paliativos em apenas uma das bases, que talvez é uma das maiores bases que a gente tem de buscas de material científico, 82 mil artigos quando a gente busca juntinho essa palavra, exatamente como ela está escrita, palliative care, né? Hoje a gente tinha 82 mil artigos. Gente, isso é estudo para chuchu, tá? É muita coisa. Então, tem estudo, tem muita coisa por aí. Trouxe alguns aqui só para a gente começar a citar e começar a conversar sobre, né? Uma revisão da Cochrane, tá? 2017, de cuidados paliativos precoces para pacientes com doença oncológica, né? Então, o que ele conclui aqui na avaliação? Eles vão falar da heterogeneidade dos artigos e tal, e justamente ele traz isso, né? Esse artigo está lá na pastinha que eu passei para o Paulo hoje, né? E ele fala que sim, as intervenções paliativas precoces para pacientes oncológicos melhoraram a qualidade de vida e diminuíram a intensidade de sintomas, mais do que os pacientes que receberam cuidado paliativo padrão. Então, começamos a ter evidências para falar. Cuidado paliativo precoce em câncer é legal. A gente tem estudo falando, não para todos os cânceres, mas para alguns cânceres, que pessoas viveram mais tempo. Então, assim, é esse tipo de robustez que a gente precisa começar a apresentar para os nossos gestores, para os nossos empregadores, para falar por que isso justifica cuidado paliativo. Porque amorosidade não convence a gestão, mas evidências como essas, ó, pessoas ficam melhores, isso convence a gestão. Então, é isso que a gente precisa começar a levar, né? Abordagem paliativa para doença, para falência cardíaca. A gente sempre fica falando muito cuidado paliativo, as pessoas pensam muito em doenças oncológicas, que é onde nasce, né, de fato, cuidado paliativo, com o Cecily Saunders nos anos 60, e um pouco, não, talvez bastante de demência, mas todas as falências funcionais, falência cardíaca, respiratória, renal, tem um bocado de estudo, talvez são os mais
jovens em cuidados paliativos, mas tem um bocado de estudo, né? Então, fiz questão de trazer esse de falência cardíaca, mostrando que integrar precocemente o cuidado paliativo para os pacientes com falência cardíaca ajudou a melhora desses pacientes e ajudou a incluir os valores dessas pessoas, os desejos e as preferências delas, né? Uma questão que esse artigo aqui aponta para a gente, né, é que o cuidado paliativo especializado, ele é muito pequeno, ainda mais no ambiente de cardiologia. Então, ele ficou restrito ali a quem existia no serviço dele, tá? Esse artigo, ele traz isso. Então, precisamos ter um cuidado paliativo, não precisa ser todo mundo especialista, mas será que a gente não precisa ter mais cuidado paliativo integrado na equipe de cardio, na equipe de pneumo, na equipe de seja o que for, né? Precisamos talvez ter mais isso. Ter especialistas é ótimo, mas assim, a gente precisa muito de gente que fazendo a base para integrar o cuidado paliativo com todo mundo, né? Isso ainda faz falta, né? Evidências em UTI, cuidados paliativos numa UTI. Esse artigo aqui é um pouquinho mais antigo, a gente tem outros artigos que vão falar de UTI, em que ele fala de que o cuidado paliativo ali, proativo, eles fizeram uma busca ativa, quem são os pacientes que estão com mais sofrimentos, né, na UTI? Foi bem interessante. E olha que legal, eles integraram isso com cuidado intensivo. Então, não está associando do tipo, aquele paciente que vai morrer, vamos entrar em cuidado paliativo. Não foi isso. Pacientes com doenças graves e potencialmente fatais. Vamos paliar? Vamos acolher a família? Vamos reduzir o sofrimento dessas pessoas? E aí, olha que legal que ele encontrou. Diminuiu os dias de permanência na UTI, sem reduzir a satisfação e nem afetar a mortalidade. Ou seja, não é porque tirou da UTI que morreu menos ou morreu mais. Ele melhorou os sintomas e melhorou, não afetou a satisfação dessas pessoas. Então, temos algumas evidências para falar. Cuidado paliativo precoce é interessante. Onde, Úrsula? Em tudo. Na onco, na falência funcional, na UTI, em todos os locais, tá? E esse aqui é o último artigo que eu vou citar para vocês. Esse aqui é para levar para o gestor, gente. Esse aqui é importante para levar para o gestor. Diminui custo. A gente não faz cuidado paliativo para baratear o sistema, mas parece que cuidados paliativos custam menos. Então, esse aqui é o estudo que a gente leva para o nosso gestor para falar por que que vale. Olha, os pacientes sofrem menos, as pessoas ficam mais felizes e custam um pouco menos. Então, quem não quer esse produto, né? Então, eu brinco que se o cuidado paliativo fosse talvez um exame, um produto, né? Algo que gerasse rendimento para o sistema, talvez ele fosse algo que fosse mais comprado. Mas como aquele é algo muito subjetivo, às vezes é difícil da gente vender, né? Então, a gente precisa começar a aprender a falar a linguagem da gestão para conseguir convencer alguns serviços, mas não é só disso que a gente faz, a gente tem que levar o cuidado paliativo técnico, amoroso. Então, precisamos disso tudo junto, precisamos de compatibilidade, de competência técnica e competência de gestão para conseguir implantar, de fato, serviços de cuidados paliativos. Então, e a pergunta que meu amigo fez, então, esse negócio aí que você vai fazer é uma especialidade? Sim, desde 2011... A área de medicina paliativa é uma área de atuação da anestésio, da oncologia, da clínica, da geriatria, da medicina de família, da pediatria e já entrou aqui depois a nefrologia e, se eu não me engano, a mastologia também. Então, ou seja, temos evidência, temos uma área de atuação que não é especialidade e temos cuidados paliativos na enfermagem e na nutrição como subespecialidade dessas áreas também. Ou seja, sim, respondendo para o meu amigo, sim, isso é uma quase especialidade, é uma área de atuação. E isso, sim, tem evidência científica. Tá? Então, sim, para todas as perguntas. E aí, chegando um pouco mais perto aqui da bioética, né? Porque eu vejo quando a gente vai falar em aula de bioética, as pessoas sempre colocam os filósofos e tal. E sim, a gente que estuda bioética ama esse negócio, né? Mas talvez isso não seja palpável para levar para os seres humanos habituais, as pessoas que não amam bioética, né? Então, se a gente tentar levar a bioética aqui, olha, é um estudo transdisciplinar que vai envolver ciências humanas e ciências da saúde, né? E o meio ambiente, vai envolver isso tudo, vai envolver o direito, vai envolver todo mundo. E o nosso objetivo é simplesmente a administração responsável da vida humana, animal e ambiental. Então, bioética é uma ponte que as ciências humanas fizeram para as ciências da saúde. Então, a gente começa a conversar. Então, vai ter a linguagem do direito, vai ter a linguagem da filosofia, vai ter a linguagem da religião, vai ter a linguagem da antropologia, de todo mundo, porque a saúde, ela simplesmente não é um corpo fechado, mas ela envolve a sociedade como um todo. Então, hoje, a gente está falando só de cuidados paliativos e de fim de vida, né? Mas olha só, a bioética vai abordar as questões do início da vida, do durante a vida, do fim da vida, do meio ambiente, da sociedade, de tudo, né? Então, a bioética, ela vai provocar a gente em todos esses contextos.
trazendo aqui para o nosso contexto dos dilemas e dos conflitos da bioética, né? Então, olha só uma peculiaridade para a gente olhar aqui com bastante carinho. A gente fala de bioética e terminalidade. Então, assim, aqui é como a gente vive o fim da vida, como que eu, como que nós, como sociedade, vivemos o fim da nossa vida. O que não quer dizer que todo mundo morra paliado. Então, bioética e cuidados paliativos é um outro terreno que a gente está falando. Então, como se vive o fim da vida quando eu tenho uma atenção especial para o meu adoecimento e fim de vida? Então, veja só, porque eu não morro só em cuidados paliativos. Eu não adoeço sempre recebendo cuidados paliativos, mas eu adoeço, eu envelheço e eu morro. Então, são dois escopos diferentes. Então, cuidados paliativos é um pedacinho só que eu estou falando desse negócio aqui. E a gente está tentando, às vezes, generalizar para o restante de todos os outros adoecimentos e morte, né? Caminhando só mais um pouco agora, algumas provocações talvez aqui mais técnicas de bioética que eu vou trazer, né? Eu vejo muita gente falando muito de bioética e humanização, neste contexto de humanização, nosso hospital é humanizado, né? E eu adoro perguntar para as pessoas, humanizar o ser humano? Ou seja, a gente se desumanizou, a gente não nasceu com isso de fábrica, né? Então a gente precisa de uma educação em humanização para voltar a ser ser humano? Parece que sim. Porque tem umas histórias ali do século passado que nos deixaram claro para a gente que, por exemplo, durante a Segunda Guerra Mundial, a gente não foi muito humano com todos os humanos que habitavam a humanidade, né? A gente precisa, assim, de um olhar, assim, um pouquinho, talvez, mais cuidadoso. E ali, como respostas às várias situações da Segunda Guerra Mundial, que existiram abusos em pesquisa, abusos com etnias, né? A gente teve uma resposta. E dali que nasce a bioética, dessa necessidade de, olha, o ser humano que fez isso pode fazer de novo, né? Então, vamos começar a dar este olhar para isso tudo. E aí, então, nasce a bioética, nasce o Potter, nasce muito do que eu falei ali de bioética para vocês, dessa ponte das ciências humanas com as ciências da saúde. Voltando aqui para o nosso terreninho aqui do fim de vida e do adoecimento e da morte, né? Eu trago uma frase aqui do padre Léo Pessini, que ele já faleceu. E o padre Léo Pessini, ele traz uma provocação para a gente. Como é que a gente morre hoje em dia, né? E esse aqui é um livro dele de 2014, em que ele fala que, ó, no século XX, no começo lá, a gente tinha uma morte aguda, assim. A gente morria e ficava curado, né? Mas as pessoas não ficavam morrendo muito tempo. O espaço entre eu adoecer e eu morrer, segundo o padre Léo Pessini, era tipo 5 dias, né? Hoje, esse espaço entre o momento da descoberta de uma doença até a morte aumentou de 5 dias para 5 anos. A gente fala mais do que morte, a gente fala de processo do morrer. Então, é disso que a gente está falando quando a gente vai falar de bioética e terminalidade, é desse processo todo. E esse processo traz vários incômodos para a gente, no fim da vida, incômodos para a gente administrar, porque a gente tem medo de ser processado, a gente não quer cometer um crime, como é que a gente lida isso no sistema de saúde como um todo? Então, alguns termos que não tem como falar de bioética e terminalidade sem falar desses termos, né? Sempre se fala muito sobre distanásia, né? Então, o que seria o distanásia? O dis, já é um prefixo que vai trazer para a gente ali uma situação que não é o adequado, né? E tutanásia é sempre do tânatos, vem do morte. Então, a distanásia, de maneira assim, bem simplista, ele é um processo de morrer cercado de excessos. E esses excessos terapêuticos, geralmente, eles são relacionados com sofrimento, tá? Mas não obrigatoriamente. E eles prolongam, eles têm a intenção de prolongar o processo do morrer. Então, aquilo que o padre Léo Pessini fala, eu não morro mais em 5 dias, eu falo de processo de morrer, eu falo de um processo do adoecer, né? A distanásia precisa ter dois elementozinhos para caracterizá-la como distanásia. Eu preciso ter terapia fútil, terapia que está prolongando a minha vida, mas não está me trazendo bem-estar, conforto ou melhora clínica, mas está prolongando a minha vida, tá? E muitas vezes tem um agente moral, tem um profissional de saúde que está sendo obstinado. Eu vou te manter nessa ventilação mecânica, vou te manter fazendo cirurgia, vou te manter fazendo algum tratamento para que você persista vivendo. Só que esse persista vivendo muitas vezes é com sofrimento, é sem uma perspectiva de melhora. Então, guardem esse termo, eu não vou falar muito dele agora, mas é adequação terapêutica. Então, seria o termo para a gente corrigir essa história da distanásia? O termo legal seria adequação terapêutica. Octotanásia, que é um outro termo, ele é um bocado brasileiro esse termo, tá? Quando a gente vai estudar bioética e literatura internacional, não é um termo que ele é muito falado, tá?
O orto traz esse prefixo aí de correção, né? Ortodontista, ortopedista, né? O orto, o corrigir, o correto. E ortotanase, então, seria corrigir um curso dessa morte, né? Então, seria um processo de morrer sem excessos terapêuticos. Mas não precisa ser uma morte romântica, gente. Pode ser uma morte que eu vou adequar a partir do momento em que nós nos damos conta que essa morte ela é inevitável, né? Então, com assistência em saúde, proporcionar as minhas necessidades, aliviando o meu sofrimento, sem prolongar, mas sem abreviar a minha vida também. A morte no tempo dela. E a gente vai estar aqui para ajudar essa pessoa nessa caminhada, tá? Diminuir sofrimento. Falando em ortotanase, a resolução do CFM, aquela que eu já apresentei para vocês, né? Ela é chamada de resolução da ortotanase, né? Porque justamente o cabeçalho dela fala em que a gente vai corrigir o curso, em que o médico está permitido limitar ou suspender procedimentos. Então, é a tal da resolução da ortotanase no Brasil. Olha só. A gente fala em proporcionalidade terapêutica. O pessoal da Sociedade Espanhola já falou, ai, não é bem por aí não, Ursula. Proporcionalidade a quê? A quem? Ao quê? Né? Então, seria adaptação aos tratamentos, à situação clínica do paciente. Difícil o termo. Proporcional o quê? Proporcional a minha avó, proporcional ao meu paciente, proporcional ao que eu acho que eu deveria ter. Então, esses termos subjetivos a gente está tentando cada vez mais abandoná-los para criar palavras assim, de fácil entendimento e práticas para todo mundo. Nem sempre isso vai ser algo razoável, né? Aí se falou depois sobre adequação do esforço terapêutico. A gente tem riscado o esforço, porque esforço traz uma coisa forçada, né? Uma coisa que eu estou colocando energia para acontecer. E não é essa a ideia. Então, hoje em dia, a gente tem falado muito mais de adequação terapêutica. Ou seja, esse paciente vinha numa trajetória. Agora, percebemos que a morte, o adoecimento, o sofrimento é uma trajetória que não tem como voltar. Então, agora nós vamos adequar a terapêutica para essa fase que nós compreendemos, que é o fim de vida, que é a terminalidade, seja o momento que for naquela trajetória daquelas curvas que eu mostrei antes, né? Então, a Sequipal traz para a gente que consiste em ajustar um tratamento útil. De novo, traz a palavra utilidade. Lembra que eu falei lá de quando a gente fala de dilema, né? Que a gente fica muito no que é útil para uma pessoa. Então, consiste em ajustar um tratamento, deixar confortável, necessário para o bem-estar daquela pessoa, né? E lembrando que pessoa, nós somos bio, psico, sociais e espirituais. A Sequipal só não fala neste item aqui da adequação sobre os familiares, mas eu acho que foi só um esquecimento de revisão, porque é um documento que sempre está incluindo o binômio paciente-família, paciente-unidade de cuidados, né? Então, acho que ele é só um tropecinho, mas a nossa palavra do momento é adequar. Tá, para eu adequar, talvez eu vou ter que mudar uma história. Então, esse paciente estava entubado, eu entendi que ele não precisa de ventilação mecânica mais. Ele estava num curso terapêutico, eu entendi que agora não faz mais sentido. Então, quando eu estou falando que agora não faz mais sentido, eu estou falando em retirar alguma coisa. Então, é esse primeiro termo que está aí à esquerda na tela de vocês, que é o withdrawing, retirada. Suspender uma terapia que já foi iniciada, mas que agora não faz mais sentido. Ou seja, estou falando de retirar coisas de um paciente. Quem gosta de perder aqui? A gente não gosta. A gente preferia não ter tido, mas depois que a gente tem e alguém subtrai algo da gente, não é uma coisa que o ser humano reage muito bem. Então, veja. O nosso problema de bioética não é de bioética, ele é de como eu comunico isso para uma família, para um paciente. Como que eu falo sobre eu vou retirar algo, né? E um outro termo aqui de bioética é o withholding. Eu não vou começar a partir de agora. Então, você está entrando num quadro de insuficiência respiratória, eu não vejo indicação de entubá-lo, por exemplo, porque a doença é grave, a doença é irreversível, né? Mas essa decisão ela é baseada no paciente, na pessoa, e não em recursos escassos, não em eu não ter esse recurso e não vou dar porque eu não tenho. Então, ele tem a ver com, eu entendi que esse paciente não tem indicação. De novo, estou falando de adequar. A partir de agora, isso não faz mais sentido. Eu não vou ofertar isso. Então, são dois termos, um é retirada, o outro é não introduzir, né? A decisão de não iniciar um procedimento. E, de novo, tecnicamente isso é super fácil. Agora, a grande questão é como eu coloco isso, como eu acolho uma família e explico essa situação. Porque a parte técnica disso é a mais fácil. Agora, me relacionar com as outras pessoas e explicar, isso sim é muito complicado. E não confunda tudo que eu falei até agora com eutanásia. Eutanásia é uma atitude de eu tenho a intenção de provocar a morte de uma pessoa, né? E essa morte é a pedido. E essa pessoa, ela tem uma doença, um sofrimento avançado, incurável. Ou seja,
Trata-se de um ato de eu não quero ver o outro sofrer, então eu tenho uma atitude ativa de retirar a vida dela. Já deixei a cadeia aqui embaixo, o cadeado, isso é proibido no Brasil, mas nós precisamos falar, né? Precisamos conversar que isso é um termo que existe, em alguns locais isso é permitido. Então, isso existe, é proibido no Brasil. E ele está no escopo das mortes medicamente assistidas. Por que eu falo escopo? Porque suicídio assistido também é uma morte medicamente assistida, que também é proibida no Brasil, é permitido em alguns outros países, mas aqui não é, né? E onde que envolve o sistema de saúde? Porque a gente oferta medicações para as pessoas tomarem quando elas acharem mais adequado. Óbvio que tem uma regulação gigantesca, né? Canadá, Estados Unidos, Suíça, Bélgica, Holanda, Luxemburgo, Costa Rica, Colômbia. Enfim, são países que permitiram suicídio assistido e alguns permitiram até eutanásia, né? Então, aqui a pessoa busca o sistema de saúde, ela pede pela medicação, óbvio que cada local vai ter a sua regulação, e a pessoa vai propiciar a própria morte no momento que ela julgar que é oportuno aquilo acontecer. Pode ser até na própria casa dela. De novo, é proibido no Brasil. Mas olha só, quando isso tudo é proibido, abre-se portas para as outras coisas. Olha que interessante isso daqui. Eu não posso fazer eutanásia nem suicídio assistido no meu país. As pessoas que estão determinadas a morrer, elas podem tentar outras formas. E essas outras formas existem entre nós. Então, a gente precisa começar a conversar e acolher as pessoas, porque é algo que é difícil para a gente lidar, mas é algo que precisa ser falado. No Brasil, praticamente não existe, mas está começando a se falar sobre parada voluntária de alimentar e hidratar. Eu paro de comer, já que eu não posso morrer e eu não aguento mais viver desse jeito, eu paro de comer. É uma possibilidade. Onde que está o problema disso daqui? Esse paciente, ele é taxado muitas vezes de um paciente com questões emocionais, paciente bem, entre aspas, psiquiátrico, né? Só que um paciente que concorda com tudo que o médico pede, ninguém fala que ele é um paciente psiquiátrico ou precisa de avaliação emocional. Mas um paciente que decide morrer, ele geralmente é taxado dessa maneira. Então, a gente precisa começar a conversar sobre essas várias questões intermediárias que existem, que estão entre nós e pergunto, não tenho uma resposta pronta para isso. Forçar a alimentação ou forçar a hidratação numa pessoa dessa é lícito? Porque se ela decidiu, é lícito eu forçar? Né? É uma pergunta que eu tenho, né? Já tem uma discussão bem ampla na literatura sobre isso. Overdose voluntária. Pessoas que resolvem se matar em casa, porque não aguentam mais o sofrimento em que vivem, né? Às custas de medicações que nós prescrevemos. O suicídio propriamente dito, quando ele tem a intenção mesmo de se matar, às vezes de maneiras violentas, né? E estamos começando a conversar se uma forma mascarada de morte assistida não é um abandono voluntário ou uma recusa precoce de tratamento. Ou seja, eu oriento que o paciente faça algum tratamento, porque faz sentido do ponto de vista técnico, e a pessoa fala, não vou fazer, não quero, né? Então, são formas intermediárias que, óbvio, cada uma tem toda uma peculiaridade, mas que são formas intermediárias de buscar e de proporcionar a própria morte, né? Gente, só para ficar claro, é proibido, código de ética médica, enfermagem, CRIFITO, a gente não pode apoiar nenhuma dessas práticas, mas aquelas formas intermediárias que os pacientes fazem sozinhos, eles não estão pedindo a nossa ajuda, eles simplesmente estão fazendo em casa, né? A gente não pode apoiá-los a isso, mas a gente tem que conversar com as pessoas para tentar esclarecer o que está acontecendo, tá? Não posso ajudar as pessoas a se matar, não posso, tá? E se eu fizer isso, isso é um homicídio, né, no país, uma pena de reclusão de 6 a 20 anos, e quando eu faço isso no meu ofício, no meu trabalho, eu aumento a minha pena em um terço. Então, para ficar mais que claro, é proibido ajudar pessoas a se matar no nosso terreno brasileiro. Outros termos aqui que a gente tem, a nistamásia, né, esse aqui é o penúltimo que eu trago para vocês de teoria, é a morte por abandono, é a morte porque o sistema de saúde não me ajuda, né? Então, são aquelas cenas terríveis que nós vemos por aí, que infelizmente ainda acontecem, né? Eu teria uma cura, mas o remédio não chega a tempo, eu demoro 6 anos para conseguir uma terapêutica que lá atrás teria sido útil para mim, né? Então, é a morte por abandono, uma morte miserável mesmo, né? E a calotanásia seria a nossa morte ritualizada. É pegar aquela ortotanásia e colocar purpurinas, eu brinco, né? É pegar a ortotanásia e colocar todos os meus valores, eu deixar essa morte ritualizada, deixar essa morte dentro dos meus valores, né? Seria aqui esse processo transformador. E é tudo isso que a gente busca quando a gente está falando de fato em cuidados paliativos, né? E ainda para minhas provocações aqui finais. Eu fiz algumas perguntas lá no começo para vocês, né? Daquelas perguntas que elas não queriam calar para a gente, né?
Queria só relembrar a resolução, porque vocês vão perceber que fica extremamente fácil responder tudo daqui para frente. Lembra que essa é a resolução da ortotomasia. É permitido ao médico limitar ou suspender. É permitido. É isso que está escrito na resolução. Ok. De novo, bioeticamente, pode. E nenhuma resolução do Conselho Federal de Medicina contradiz uma lei dos nossos códigos civil, criminal, né, brasileiro. Nenhuma. Então, é uma lei que está, é uma resolução que está numa tutela de uma lei maior. Ok. Então, a resolução é lícita. É permitido ao médico limitar ou suspender. Repito. Vamos lá. Sedação paliativa é eutanásia? Vão perguntar isso para vocês. Na minha cabeça, isso é extremamente claro que não é, mas a gente precisa saber explicar para uma pessoa. E às vezes explicar para quem quer ouvir, ok. Explicar para quem não quer ouvir é bastante difícil, né? Então, sedação paliativa é eutanásia? Por definição, não, e nunca será, tá? O objetivo da sedação paliativa é aliviar o sofrimento, ou seja, eu estou com uma dor excruciante. Já está sendo usado tudo que eu tenho de medicação, mas o meu sofrimento, ele é além do físico, ele é emocional, ele é existencial. E aí a minha equipe de saúde entende que vamos sedar para eu dormir melhor, para aliviar o meu sofrimento, a minha ansiedade, e avaliar amanhã como é que eu acordo, né? E aí essa terapêutica às vezes é feita ao longo de alguns dias, e ok, o paciente fica melhor, às vezes não, e eu preciso que esse paciente seja sedado de maneira ininterrupta. Só que o objetivo da sedação não é provocar a morte, mas é aliviar o sofrimento. Então, eu vou usar uma dose mínima para o paciente entrar no estado hipnótico e aliviar o sofrimento. Minha intenção não é morrer, não é matar, é aliviar o sofrimento. Se houver morte, a morte acontece pela evolução da própria doença, não pela sedação. Então, sedação paliativa, por definição, não é eutanásia, tá? Eutanásia, eu tenho a intenção de matar a pessoa. Proibido no Brasil, repito, repito de novo, né? Então, eutanásia não pode ser confundida com sedação paliativa. E a gente vai precisar explicar isso com muito carinho para quem faz essa pergunta para a gente. Então, não, não é, tá? A pessoa morre da própria doença na sedação paliativa. Na eutanásia, não. Ela vai morrer consequência do meu ato de fazer uma medicação. Tá? As doses são completamente distintas. Algumas medicações, as hipnóticas, às vezes podem ser as mesmas, mas em doses completamente diferentes. Tá? Então, não, sedação paliativa não é eutanásia. Posso indicar a retirada de suporte de paciente? O que eu chamo de suporte? Tirar a intubação, né? Extubar um paciente, a gente chama disso de extubação paliativa. Eu já li desintubação, apesar de eu não concordar com esse termo, mas já li, né, literatura falando com esse outro termo. Posso não fazer hemodiálise? Posso suspender antibiótico? Gente, volta para a resolução. É permitido ao médico, diante de quadros de terminalidade. Então, sim, poder nós podemos. Mas aqui eu falo para ir com muito cuidado, tá? Muito cuidado mesmo. Por quê? Eu preciso avaliar o contexto, né? Se eu seguir só a resolução, perfeito, eu não estou cometendo nenhuma infração ética. Mas se eu não avaliar o contexto, o entendimento da minha equipe, ajudar na capacitação e na educação do restante do pessoal que trabalha comigo, acolher os valores do paciente e das familiares, verificar se tem diretivas antecipadas que falam a favor ou contra aquilo tudo que a gente está propondo, eu posso cometer uma violência com todo mundo. Então, assim, poder, eu posso. E não é porque eu posso que eu devo. Mas sim, poder você pode, avalie o seu contexto, tá? E aí, uma pergunta também desconfortável que eu queria trazer para vocês, né? Se eu posso suspender a hidratação, por exemplo, num paciente que está em estado vegetativo persistente? De novo, a resolução permite que eu suspenda em quadros de terminalidade. Então, por definição, sim, nós podemos suspender. Mas avalia o contexto. Avalia se você dá conta, se a sua equipe dá conta, se os familiares dão conta disso, porque retirar uma dieta, suspender uma hemodiálise, ela pode ser tecnicamente e eticamente indicada. E eu super concordo quando tem essa indicação. Mas pode ser uma violência se ninguém mais compreender, tá? E aí eu queria trazer esse parecer aqui em primeiríssima mão para vocês. Ele nem está publicado ainda no site do Conselho Federal de Medicina. A gente não tinha nenhum parecer no Brasil sobre a permissão clara de extubação paliativa. Então, ou seja, a gente está criando, entre aspas, jurisprudência, porque o Conselho, ou seja, mais não criam jurisprudência, se cria-se na justiça, né? Mas uma permissão de extubação paliativa num contexto que foi questionado para a gente aqui no Conselho Regional de Medicina do Paraná.
Esse parecer é o 31 de 2021, ele não está nem no site do federal, ele deve estar aí nos próximos dias, né? Mas que a gente conseguiu a permissão para uma extubação em um contexto. Esse é o primeiro do território nacional, eu tive a felicidade de poder escrevê-lo e arguir numa plenária, né? Então, queria trazer para vocês isso. Estamos começando a criar as primeiras possibilidades éticas que talvez elas vão facilitar para a gente o nosso entendimento lá na frente, né? Então, caminhando aqui bem para o nosso finalzinho, o que eu queria tentar trazer aqui? De cuidado paliativo, a gente tem nível de abordagem, né? E eu acho que todos nós, todos os profissionais de saúde, precisam de abordagem paliativa, né? Todo mundo, do mesmo jeito que a gente aprende o básico de pediatria, e eu não sou pediatra, mas eu sei o básico de um manejo de uma criança no meu, na minha área de trabalho, eu preciso saber uma abordagem de adoecimento e de fim de vida. Então, isso é abordagem paliativa. E aí, quando eu questiono quantos de nós tivemos isso na faculdade, pouquíssimo, né? Alguns vão precisar de um pouco mais, ou seja, quem sempre lida com cuidados paliativos, sempre lida com paciente gravemente adoecido, prováveis fins de vida, vão precisar de mais competências em cuidados paliativos, né? Então, aqui eu estou falando do intensivista, do geriatra, do médico que trabalha com dor, da enfermeira que trabalha em UTI, por exemplo, oncologia, mas não é a especialidade primária daquelas pessoas. Elas são, por exemplo, eu sou um oncologista, eu trabalho, meu foco de trabalho é oncologia, mas eu lido o tempo todo com pacientes adoecidos, eu preciso de mais competências, né? E cuidados paliativos eu coloquei até pequenininho, porque é pouca gente que vai precisar fazer, né? Talvez lá para frente a gente precise de mais gente, mas nesse exato momento eu preciso que todo mundo tenha uma abordagem e menos especialistas, né? No Brasil, a gente está engatinhando em cuidados paliativos, a gente tem só 30 anos. Então, assim, as resoluções também estão amadurecendo, os pareceres estão começando a aparecer, né? A gente tem o Atlas de Cuidados Paliativos que a gente publicou o ano passado, né, referente aos dados de 2019. Lá a gente tem números como, olha só, a gente aumentou os serviços de cuidados paliativos, mas a gente conta com 190 serviços de cuidados paliativos no país. É muito pouca gente ainda, né? A maior parte não está envolvido com educação, né? Essa que é a ideia, né? Então, a sugestão que eu deixo para vocês é que, assim, a gente precisa se capacitar um pouquinho, cada um no seu ritmo, cada um naquilo que é necessário, né? E aí, voltando para poder fechar com o que era o nosso tema, né? Dilemas, conflitos, interminalidade em cuidados paliativos. A gente nunca vai falar sobre cuidados paliativos sem bioética, porque bioética é aquela ponte entre as ciências humanas e as ciências da saúde. Então, não confundam bioética só com regulação, mas bioética com toda essa ponte que a gente vai fazer. E se cuidados paliativos, a gente tem grandes problemas em aceitação da morte na sociedade, ninguém quer adoecer, né? A gente tem uma concepção muito equivocada, como se morrer e adoecer fosse perder uma batalha, né? Geralmente a gente fala que fulano lutou, né? Se a gente tem essa concepção ainda em sociedade, de novo, os nossos problemas são culturais, eles são da ordem da comunicação, um bocado da nossa formação, porque a gente ainda é pouco formado para isso tudo, né? Mas, de maneira geral, eu acho que era isso que eu queria tentar trazer para vocês. Deixa eu só parar a apresentação aqui para voltar. Acho que, de maneira geral, era isso. Os conflitos, os dilemas, as problemáticas em bioética, elas são infinitas. Eu sou apaixonada pelo tema, se deixar eu falo disso o dia inteiro, né? Mas fico super à disposição aqui para a gente poder conversar, refletir e o que fizer sentido daqui para frente. Muito obrigada. Legal, Úrsula. Muito, muito clara a sua apresentação. Acredito que quem esteja assistindo tenha esclarecido muitas dúvidas, né, que perpassam pelas pessoas que praticam os cuidados paliativos ou que venham a praticar no futuro, haja vista que essa, como você disse, a atenção paliativa, a abordagem paliativa, ela não é uma habilidade que deva ser exclusiva do especialista, né, e médico ou das outras áreas de cuidados paliativos, mas de todo e qualquer profissional da saúde, né? Então, isso é uma atribuição que deve ser trabalhada nas universidades, nas diversas ramos, não só da área da saúde, como eu acredito nas áreas das ciências humanas. Mas durante a sua apresentação, eu fiquei provocando um pouco os alunos sobre dúvidas, e uma das dúvidas que eles trouxeram é a respeito da operacionalização prática disso, sobre como a gente trabalhar do ponto de vista prático em relação às
as decisões de paliatividade de, com pacientes e familiares, né? Quais ferramentas que a gente deve utilizar para uma abordagem mais segura sobre paliatividade com pacientes e familiares? Foi uma das perguntas que o João Paulo Lopes trouxe. E só me antecipando, eu acho que você pode... Eu trouxe para eles uma sugestão que a Comissão Permanente de Cuidados Paliativos da Sociedade Brasileira de Geriatria e Gerontologia, ela criou um aplicativo chamado Minhas Vontades, para que essas diretivas, como a Úrsula disse, quão antes a gente se antecipar aos problemas e melhor for essa comunicação, mais fácil vai ser quando esse paciente caminhar para a sua terminalidade. E que é muito importante que as suas escolhas, né, sejam respeitadas. Então, para que isso aconteça, a gente precisa estimular os nossos pacientes, nos nossos familiares, e com as pessoas com quem a gente conviva, esse tipo de discussão. Às vezes não é uma discussão muito fácil, o paciente precisa ter um tempo para pensar. Existem também formas lúdicas de trabalhar essa discussão. Cartas, né? Exatamente. E uma dica prática que eu sugiro para quem não conhece, né, para que eles busquem um aplicativo chamado Minhas Vontades, que ele visa exatamente isso, que as pessoas, médicos, profissionais, né, pacientes, que tenham as suas escolhas respeitadas e que eles coloquem isso no papel, de preferência, para que isso não precisa registrar em cartório, como alguns dizem, mas essas escolhas elas precisam ser registradas até para um procurador, no momento em que aquela pessoa perder a sua capacidade de autonomia, né, de julgamento, de expressão das suas vontades, que o procurador dela, o responsável legal, tem aquele documento em mãos. E eu acho que isso é uma forma prática que a SBGG, Sociedade Brasileira de Geriatria e Gerontologia, criou para que nós, geriatras, paliativistas, né, mas médicos em geral, que a gente possa trabalhar com os nossos pacientes e familiares. Né? Eu não sei se você tem outra dica prática para os alunos. Eu vejo que assim, a gente tem um problema cultural, né? E assim, eu brinco que eu não sou um alecrim dourado, eu sou um ser da sociedade. Então, eu carreguei aquilo tudo da sociedade para a medicina, né? Então, eu acho bem interessante, assim, por exemplo, eu estou mais em graduação do que em pós-graduação. A disciplina de cuidados paliativos, estou falando isso da minha faculdade, e a minha é uma das primeiras do Brasil que tem a disciplina de cuidados paliativos, né? O último censo que a gente tinha era um número de 14, mas é uma pesquisa que tem vários problemas, então eu tenho certeza que tem mais faculdades, né? Mas questões que nós temos, quem está ensinando cuidados paliativos? O que está sendo ensinado de cuidados paliativos? Então, se eu estou vindo da sociedade, se a gente nega a nossa morte, se a gente nega envelhecer, se a gente nega qualquer coisa relacionada ao nosso adoecer, envelhecer e morrer, não é se esperar aqui, por isso que eu brinco, eu não sou um alecrim dourado, não é na faculdade, com uma disciplina, que a gente vai mudar o que a sociedade está falando diferente lá fora, né? Então, eu vejo que a primeira coisa que a gente precisa fazer, e se a gente está incomodado com isso, a gente vai ser o agente de mudança também da sociedade, é levar para a nossa família e levar para a gente, né? Pede um documento e fala, olha, pode ser que algum dia aconteça alguma coisa comigo. Vai acontecer, né? O quê? Não sei. Mas como você quer ser tratado nesse momento? E aí eu vejo que um bom momento disso é quando acontece alguma coisa ou lá fora, tipo, uma cantora famosa morreu. Nossa, se fosse na nossa casa, o que a gente faria? Né? Ah, vovô adoeceu e foi um susto para todo mundo. Nossa, como é que a gente vai fazer? Então, pegar exemplos práticos da vida lá fora e trazer para cá. Eu acho que a gente tarda muito nessas conversas, a gente romantiza muito, eu concordo que não precisa burocratizar, né, cartório, concordo que é uma possibilidade, não é uma obrigação, mas assim, por exemplo, eu gosto muito de um instrumento que chama Conversation Project, ele já está traduzido, está lá no site, eu trabalhei nessa, trazer ele para o português, né, é um instrumento super simples, super, super simples, né, que a gente preenche em PDF, pode imprimir ou preencher a mão, se preferir, só que assim, por exemplo, eu comecei a fazer um tratamento oncológico hoje. Não é a hora da gente começar a conversar. Já era a hora de ter começado a conversar um pouco antes. E agora que eu descobri que eu estou com câncer, eu vou lá atualizar, porque agora eu tenho um contexto mais provável de adoecer e de morrer.
né? Então, assim, eu vejo que às vezes a gente se antecipa porque, nossa, fez um diagnóstico de uma doença potencialmente fatal, vamos conversar. Não, o ser humano está lidando ainda com adoecer do câncer, da demência, do aneurisma, do enfim, seja o que for, né? Então, se a gente não fizer essa conversa hoje, enquanto a gente acha que a gente está saudável, na hora do adoecimento eu estou lidando com outro luto, que é a minha perda do meu adoecimento. Mas alguma hora a gente vai ter que começar a conversar, né? Na minha casa foi muito engraçado, assim, por exemplo, diante de um adoecimento, meu pai, joga cinzas em qualquer lugar. Eu, não, pai, não joga em qualquer lugar. Me ajuda a ritualizar, porque eu vou estar triste nessa hora. Então, me ajuda. Onde você quer? Como você quer? O que faria sentido para você? E aí, meu pai escreveu um cenário do que seria razoável para ele, a gente, como família, ritualizar as cinzas dele quando o momento fosse realidade, né? Não aconteceu, espero de novo que nunca aconteça, mas o dia que aconteceu, eu vou saber como lidar com isso. E agora, não é esperar que a gente vai ter o mapa da mina para todo mundo, né? Mas, assim, eu vejo que a gente dificultou muito algumas coisas e, às vezes, eu vejo que quem pega mais no paciente acaba fazendo muito mais vínculo, né? Então, a enfermeira, o técnico de enfermagem, o fisioterapeuta, o TO, são pessoas que passam 40, 50 minutos com o paciente conversando e fazem um vínculo, às vezes, muito maior do que eu sou capaz de fazer, do que acredito que o Paulo é capaz de fazer, né? Então, por que não também instrumentalizar essas pessoas de, olha, seu fulano, né? A gente está vendo tal coisa. E aí pega as falas do paciente e vamos tentando ajudar a construir isso tudo. Porque não é tão complicado falar sobre fim de vida, mas é muito complicado falar na hora da dor e com quem eu não tenho vínculo. Então, eu acho que a gente complicou muito, às vezes. A gente começa a abordar na hora da dor, muito tardio, uma conversa que eu nunca refleti lá fora. Então, se a gente está enxergando que tem necessidade de conversar, use o aplicativo, use o Conversation Project, use as cartas na mesa, mas, gente, minimamente pergunte, pai, mãe, filho, esposo, esposa, né? Se aconteceu alguma coisa com você, o que faz sentido no adoecimento, né? É, diante das experiências que nós vivemos nas nossas famílias, se acontecesse isso comigo, como é que eu acho que eu seria tratado, né? E aí eu brinco, geralmente, quando eu vou conversar sobre isso, e aí é brincadeira mesmo, né? Porque, assim, se eu não sou casado, ou se eu sou muito jovem, quem vai responder por mim, geralmente, são meus pais. Pai e mãe eu não escolho, mas eu posso conversar, né? Se eu sou mais velho, geralmente são meus filhos. Se eu tiver descendentes que vão conversar, que tiver descendentes que vão cuidar de mim. Então, assim, filho eu também não escolho, mas eu educo, eu converso com eles. E se eu tenho 5 filhos, eles vão ter 5 opiniões diferentes. Então, é importante que eu ajude esses 5 filhos a como é que eu quero ser tratado, né? Agora, esposo ou esposa, a gente escolhe. Então, esse daqui, a gente pode também falar o que a gente quer, né? Então, assim, a gente vai falar para essas pessoas porque são elas que vão resolver muitas das coisas pela gente. E se a gente não falar, o meu sapato não fica confortável no pé do Paulo e o do Paulo provavelmente não vai ficar no meu pé confortável. Só que é tudo sapato. Então, assim, todos nós iremos adoecer, todos nós usaremos algum sapato, né? Então, vamos tentar calçar aquele que é mais confortável, que eu gosto, que faz mais sentido, mas é o que tem para hoje, né? Então, precisa começar a conversar. Então, não burocratizem, mas perguntem para as pessoas. Na ausência disso, realmente vai ser um tiro no escuro. A gente não sabe o que vai fazer, se vai ter sentido para alguém. É, e talvez uma outra dica que eu estou me lembrando agora, que como a maioria das vezes nós estamos diante de pacientes que não têm diretivas e que são 5 filhos, cada uma com uma opinião diferente. Eu acho assim, tem os alunos que estão nos ouvindo, estudar muito bem o caso, qual é a fase do cuidado paliativo que esse paciente está atravessando, é no início da doença, na fase moderada, é numa fase de terminalidade. E não se esqueçam, assim, o paliativista ele não sabe tudo também de recursos terapêuticos. Do mesmo modo que as especialidades, oncologia, geriatria, vamos dizer, especialidade hematologia, todas as especialidades, o cardiologista, opinião, precisam do auxílio de um paliativista, muitas vezes, também precisamos, porque as terapêuticas mudam. Hoje, na oncologia, as drogas, os tratamentos, há 5 anos atrás e hoje, são completamente diferentes. O perfil de efeito colateral é diferente. Então, da gente nunca perder essa noção de que, assim, definiu que esse paciente está fora de possibilidade de terapia curativa, não iremos também mais conversar, não, porque
pode ter surgido um novo instrumento de analgesia, pode ter surgido uma nova ferramenta de um pouco invasiva, em que aquele sofrimento a gente vai conseguir aliviar de uma forma mais eficaz, né? Então, essa troca entre profissionais, não só entre médicos, né, e com outros fisioterapeutas, terapeutas ocupacionais, por isso é um trabalho interdisciplinar, né, uma visão transdisciplinar, para que a gente tenha muita humildade no diagnóstico daquela situação, né, e do momento de vida em que aquele paciente se encontra. Para a gente não cometer nem o under-treatment, né, nem o over-treatment também. Então, eu acho que eu sempre... E eu gosto muito da frase que você citou um pouco, eu me lembrei da Elizabeth Kubler-Ross, quando você fala dessa questão de sensibilizar as famílias, né, porque, e a sociedade, porque se aquela... A Elizabeth, ela diz, né, se a morte... a nossa própria atitude e a capacidade de enfrentar a doença terminal, né, se a morte é um grande problema na nossa vida, a gente vai ver como um tema tabu, a gente não vai poder ajudar um outro paciente a enfrentá-la com tranquilidade, né? Então, a gente precisa trabalhar em nós mesmo. Isso que você disse é muito real, Úrsula. Não só conhecimento técnico, mas é em ser, né? O que nós estamos sendo mesmo no nosso dia a dia. Eu acho que o cuidado paliativo, ele acaba... Como a gente está numa área de atuação, né? Assim, não é uma especialidade. E não sejamos inocentes de imaginar que alguém vai bater na nossa porta. Nossa, eu sempre quis estar no dia que eu busquei o paliativista. Não, a gente é buscado na hora da dor, né? A gente não é buscado por amor, né? A gente é buscado quando as pessoas têm intenso sofrimento. E a gente acaba se posicionando muito, acho que na área da nossa especialidade primária e ofertando cuidados paliativos, né? Então, eu falo muito que assim, cuidado paliativo tem a cara de quem a pratica, né? Assim, eu fui para uma área de dor, no meio da dor eu envolvi com cuidados paliativos, e dali eu me envolvi com bioética. Os meus pacientes, assim, com quem eu lido, ou eu sou lembrada pelos meus colegas e sou envolvida em algum caso, são basicamente dores muito complexas, porque é a dor que se chama o anestesista, né? E a dor fácil já foi tratada. Eu não tenho um paciente tomando morfina 10mg de 4 em 4 horas. Eu nunca tive esse paciente. Ele não existe para mim. Ele existe talvez na tua rotina, né, Paulo? Na minha, esse paciente... esse qualquer médico resolve, né? Então, para o anestesista, a gente nunca é chamado para esse paciente com tratamento de dor menos complexo. Então, assim, eu sou chamada muito para o withhold withdrawing, porque, assim, ou a equipe está com medo de tirar equipamento e a família não quer, ou a família quer e o médico não quer. Então, assim, eu entro com dores muito complexas ou com problemas bioéticos muito complexos, né? Porque, tipo, olha, tipo, isso daqui, a Úrsula faz isso daqui, eu não tenho coragem, né? Então, eu acabo sendo demandada em situações como essa, extubação paliativa de uma criança, né? Então, eu acabo sendo demandada para esse tipo de coisa. Então, assim, eu acho que a gente tem que ter essa humildade de que talvez, por exemplo, o paciente demenciado, ele não é da minha rotina. Então, eu vou precisar de um geriatra com expertise paliativa para trocar um pouco. Eu vou trocar? Sim, o que é óbvio eu trato, o que é mais simples eu vou dar conta. Mas eu preciso de um geriatra para me complementar nessa parte. Ah, eu tenho um paciente com uma doença neuromuscular. Eu preciso de um neurologista para fazer interconsulta. Tem algo mais para fazer aqui? Tem algo mais para a gente controlar a evolução dessa doença, né? Então, é ter essa humildade também de que, olha, aqui eu dou conta, aqui eu preciso de um pouco de ajuda. E paciente, o que, que você quer disso tudo? Família, o que, que vocês pensam disso tudo que a gente está fazendo, né? Eu tive um paciente uns anos atrás, que foi muito rico, assim, ele chegou muito tardio, como a maior parte dos pacientes em cuidados paliativos, infelizmente, ainda chegam muito tardios para a gente, né? Então, ele tinha um tumor que estava abraçando, o tumor de pâncreas estava abraçando o duodeno, mas com varizes esofágicas gigantescas, né? E sabia do diagnóstico, óbvio, com a limitação do entendimento dele, mas entendia as possibilidades, né? E ele falou que ele não queria morrer da obstrução intestinal. Eu não quero. Eu quero morrer das varizes. E eu lembro de uma conversa que a gente quase que deu risada, assim, eu e o paciente nessa conversa, que eu falei, mas a gente não pode escolher, né? Isso não tá... Eu vou fazer de tudo para que o senhor não morra de nenhum dos dois, né? Mas eu não posso escolher. Ele, doutora, tudo menos morrer vomitando cocô. Então, assim, ele trouxe um valor muito sério para mim. Eu entendo que as duas mortes são extremamente sofridas, mas eu não quero um vômito fecalante. Eu não quero estar acordado para ver isso, né?
E o desfecho acabou sendo da maneira com que ele preferia, foi o sangramento por varizes esofágicas, né? Mas dentro de um entendimento de que se tivesse ido para um outro lado, olha, eu não quero ver isso daqui. Então, a gente já tomou algumas decisões sobre dieta zero no momento de obstrução, como que a gente faria e tal. Para na hora do parto, eu brinco que para na hora do parto, eu já tenho o plano todo desenhado. Eu não vou ficar perguntando agora o que que você quer e o que que você acha. Isso é uma conversa que a gente tem um pouco antes, né? E sim, acontecem coisas quase que engraçadas, como, mas eu não posso escolher. Mas dentro disso, eu entendi, ó. Sangramento, sim, eu vou sedar, porque é desconfortável e tal. Mas, ó, se a gente for com uma obstrução digestiva alta, a gente vai ter que falar sobre dieta, sobre esse tipo de coisa. E se o senhor não quer vomitar, eu entendo que esse lado é melhor. O que que o senhor acha? É, não, realmente, eu prefiro que não ser alimentado, porque pensar em vomitar. Então, tem esse tipo de decisão que eu acho que a gente tem que ter muito clara, mas numa conversa muito amistosa, na hora que o paciente está aberto para ter essa conversa. Não na hora que eu, médica dura, acho que tem que acontecer, porque se não for hoje, não vai ser nunca mais, né? É trazer essa conversa, essas possibilidades e tal. E eu tenho o hábito de ir no velório, sempre que eu posso, dos meus pacientes, né? E esse foi um velório que a gente preparou essa morte, ela aconteceu rápido, como quase todos, né? A gente sempre acha que os pacientes morrem rápido, né? Mas a esposa, óbvio, enlutada, triste, né? Mas, assim, nos acolhimentos depois, um velório muito calmo na medida do possível, uma viúva que me trouxe depois que foi da melhor forma possível o fim de vida. Existia uma perspectiva de uma morte domiciliar, e aí, quando a gente entendeu esse contexto todo, eu falei: não são contextos tranquilos para a gente ter em casa, né? E aí houve uma certa resistência da família. Eu falei: gente, se vocês não querem ver essas possibilidades, eu não tenho como ritualizar isso tudo em casa de uma maneira calotanada, a morte ritualizada. Eu vou ter que ter medicação no hospital, e eu não tenho isso tudo em casa, né? Então, assim, não é perfeito. Mas é o menos sofrido dentro do contexto que a gente tem. E para isso eu precisei de ajuda. Eu não vou fazer isso sozinho, né? Eu precisei de ajuda de todo mundo. E tá tudo bem. E até o Gustavo De Simone, né, ele sempre fa, Tá. eu me lembrava, eu me lembro até do sotaque dele, né, que é o coordenador do Palio, da Argentina. Ele falava assim, na medida do possível também, né, porque nós, como profissionais, a gente carrega aquele quase um autoflagelo, não dei conta, não dei conta. Então, da gente lembrar isso, né, que curar às vezes, né, aliviar quase sempre, mas consolar sempre, mas aliviar quase sempre, às vezes nós não vamos conseguir, e tudo bem, né? Tentamos fazer o máximo, tentamos fazer, demos o nosso melhor, muitas vezes nós vamos ter que recorrer a uma sedação paliativa, 10, 20% ali do paciente, a gente não conseguiu controlar um sintoma, e está tudo bem, estivemos disponíveis, né? Estivemos presentes. Seja um enfermeiro com quem ele criou mais vínculo, seja um médico, seja um psicólogo, seja assistente social, por isso a importância de uma equipe, do fortalecimento da rede, né? Uma equipe de cuidado paliativo hospitalar nunca vai ser composta por um médico só, por uma enfermeira só. Às vezes alguns gestores nos perguntam, né? Como que vai montar? Não, você vai ter uma equipe de interconsulta, então, porque poucos profissionais não vão conseguir fazer esse cuidado. Vamos colocar agora, o cuidado de fim de vida, né, que é uma parte do cuidado paliativo, porque ela demanda muita dedicação de tempo, né? Então, eu acho eu espero assim que os alunos que tenham assistido tenham, eu imagino que eles tenham ficado muito felizes com tudo que eles aprenderam com você, Úrsula, sobre esse tema tão importante. Sobre os fundamentos, eu acho que toda a área de saúde ela é fundamentada na bioética, não é o cuidado paliativo, mas o cuidado paliativo parece que isso aflora, né, de uma forma mais clara para todos, né? Como a bioética ela cerceia todos, ela cerca todos os passos e atitudes em que a gente toma. Por isso que a gente pode ficar tranquilo, seja em relação aos fundamentos da bioética em relação aos cuidados paliativos, seja também em relação às questões jurídicas, né, que perpassam muitas dúvidas. A busca da quantidade de vida a qualquer custo, né? Independentemente da vontade do paciente. Eu queria te agradecer muito, queria Eu te agradeço. falar para os alunos que você me encaminhou vários artigos, né?
E eu vou deixar disponível na plataforma do curso de atualização em cuidados paliativos, da Manolha Educação, para que eles tenham acesso. Vários alunos não assistiram essa aula ao vivo, mas essa aula estará disponível gratuitamente no site no YouTube e também dentro do curso, onde os alunos devem assistir pelo menos 70% das aulas, sabe, Úrsula, para ganhar os certificados. A gente tem um fórum de discussão também. Eu queria deixar as considerações finais, que você ficasse à vontade. Para mim foi um momento muito gostoso, aprendi muito e queria te agradecer mesmo pela presença virtual aí conosco, viu? Eu que queria super agradecer o convite mesmo, assim, bioética é um assunto que me encanta e quanto mais estudo, mais eu fico encantada e provocada. Eu brinco que bioética é uma das poucas coisas que a gente estuda e descobre que não sabe, né? A gente estuda e eu achava que eu sabia bioética, eu começo a estudar mais, não, eu não sei, tem mais um autor e mais uma provocação e mais um incômodo, né? Bioética faz isso com a gente, assim, a gente sabe a base, né? Mas a gente não sabe tudo, acho que nunca saberá tudo. Porque é humano, né? De uma profundidade gigantesca. Então, eu acho que é por aí. Eu deixei alguns artigos, na verdade, vários artigos, né? Mas um para mim ali em especial, que é de processo deliberativo. A leitura não é difícil, mas assim, os termos que não entenderem, continuem lendo ou busquem na internet, quem não tiver no curso, mas está vendo esse momento, né? Processo deliberativo é uma forma de pensar e de achar cursos que não são da minha opinião. E não é o que a literatura manda eu fazer no guideline, mas o que é apropriado para aquele paciente, tecnicamente falando, alinhado aos valores, e eu brinco sem ir para a cadeia, né? Sem nenhuma infração ética ou jurídica. Então, assim, acho que se tem algo assim, de bioética que a gente precisa aprender e que eu não vejo ninguém ensinando, é o processo deliberativo que merece ali um carinho, um pouco de debruçar ali e estudar. E conversem com as suas famílias sobre fim de vida. Né? Porque a gente vai ser surpreendido com isso, a gente vai ter que tomar decisões e o que faz sentido para aqueles que a gente gosta, né? Quem vive com a gente. Não sei se eu vou ser a primeira da minha família ou se outros irão antes de mim, mas a gente precisa começar a conversar um pouquinho mais com as famílias. Fico super à disposição para dúvidas, se quiserem me acionar via Instagram, eu tenho tentado colocar alguns conteúdos sobre cuidado paliativo, abordagem, um pouquinho de cuidado paliativo geral, né? Fico super disponível ali para as conversas e fico por aqui para o que fizer necessário. Muitíssimo obrigada pelo convite mais uma vez, Paulo. Foi um prazer também conversar. Estou olhando aqui as perguntinhas e obrigada pelo que me mandaram aqui. Agradeço muito por esse momento. Muito obrigada. Nós agradecemos. Só dizer para os alunos que haverá um sorteio de um livro. O pessoal da Manoli, eles entraram em contato com o sorteado, tá bom? Curso Geriatria Prática Clínica, o livro Geriatria Prática Clínica. Espero aí que o sorteado faça bom proveito do livro, tá bom, gente? Um abraço, foi um prazer estar com todos vocês e até a próxima. Feliz ano novo, feliz 2022 para todos. Viu? Muito um abraço. Obrigada. Obrigado. Tchau, obrigada.